Nossa, que idiota. Pronto para a batalha. Saudações. Depois te mando o preço da construção. Estou roubando. Jogar na partida. O Reinhardt é burro demais, mano. Nossa, total, velho. Não vi nada. Tipo, se tivesse dado certo. Objetivo A, captura. Comece o ataque ao objetivo B. Segura um pouquinho aí. Carregando, 5 segundos. Cara trolando, velho. Bora.